Tentês, tudo bem aí com vocês? E aí, hoje nós vamos brincar na aula de ginástica? Hoje a tia separou umas atividades muito legais. Vocês querem saber o que é? Então espera só um pouquinho que a tia já vai contar. Oi, turminha! Olha lá! Agora, essa atividade é muito divertida também. O que a tia fez? Ó, a tia separou várias folhas e a tia escreveu, ó, esquerda, direita. A tia só colocou um E e um D. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Ó, em várias. Esquerda e direita. Ó, caiu a direita. Direita. Esquerda, direita. Esquerda e direita. Então, agora, a tia vai colocar elas no chão. Presta atenção. Então, eu vou. Meu pé direito, qual que é? Esse. Então, eu vou colocar direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Certo? Até o final. Aí, eu vou pular, ó. Direita com o pé só. Esquerda com o outro pé. Aí eu vou lá na frente. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Agora volta. Então eu vou de. Ah, não, tem que vir daqui, né? Senão vai ficar errado ali. Então eu venho, ó. Direita. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. De novo? E aí, tá fácil equilibrar? Mais ou menos? Então vamos de novo. Folhinha direita, pezinho direito. Folhinha esquerda, pezinho esquerdo. Combinado? Então vamos lá. Direita, um pé só. Esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Quase que a tia cai. Direita, esquerda. Certo? Agora, olha só. Tia separou uma bolinha. Como nós vamos fazer assim? Então, agora nós vamos pular com os dois pés. Então, eu venho aqui, ó. Direita. E aí, eu vou jogar a bolinha com a minha mão direita, ó. Joga pra cima e volta. Esquerda. Vou jogar com a minha mão esquerda. Joga pra cima e volta. Direita. Direita. Joga e volta. Esquerda. Joga com a mãozinha esquerda. Joga pra cima e volta. Direita, joga com a mãozinha direita e segura, esquerda, joga com a mãozinha esquerda e segura, direita, joga com a mãozinha direita, segura, esquerda, joga com a mãozinha esquerda e segura, direita, joga com a mãozinha direita e segura, esquerda, joga com a mãozinha esquerda e segura e volta. Entenderam? Vamos mais uma vez? Então, eu vou pular com os dois pés na casinha direita. Na casinha direita, eu jogo a bolinha com a mão direita. Quando eu for para a casinha esquerda, eu jogo a bolinha com a mão esquerda. Vamos lá. Direita, joga a bolinha. Esquerda, joga a bolinha. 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 Voltou. Entenderam? Foi legal? Então, espera só um pouquinho que a tia vai voltar com outra atividade.
Olha lá, turminha. Então, a tia pegou uma corda agora. E a tia vai fazer um círculo aqui, ó. Ó, tá vendo? O que nós vamos brincar? De dentro e fora. Então, a tia vai falar dentro, dentro. Fora, fora, fora. Fica fora. Dentro, dentro. Então, vamos lá, hein? Presta atenção e dentro. Fora, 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 dentro, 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 fora, dentro, fora, fora, dentro, dentro, fora, fora, dentro, dentro, fora, fora, dentro. Dentro, fora. Dentro, fora. Dentro, fora. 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 Dentro. Dentro, fora. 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 Dentro, fora. Dentro. Mais rápido. Fora. Fora. Dentro. Dentro. Fora. Dentro, fora, dentro, fora, fora, dentro, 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 fora, dentro, fora. Agora, estátua. Faz uma estátua bem bonita pra tia. Não pode se mexer, não pode se mexer. Faz bem bonita a estátua. Um beijinho. Pode se mexer agora, descongela. Espero que vocês tenham se divertido. A tia volta na próxima aula. Um beijinho para vocês. Fiquem com Deus e até a próxima aula. Oi, turminha, olha lá. A tia voltou. Agora com essa atividade, que é muito legal também. Então a tia separou, ó, três pregadores de roupa, ó, pregador de roupa normal, ó. Pregador de roupa. A mamãe tem aí em casa. Pede pra ela, então a tia separou. Três azuis, ó, três. Então a tia pegou um copinho, e a tia vai colocar aqui, ó, no, em cima do papel azul, que é pra tia saber que esse é o que a tia tem que colocar aqui. E o verde, aqui a tia põe um copinho em cima da folha verde. Três pregadores, ó, verdes, três. E aí, ó, eu vou misturar eles aqui no chão. Agora é equilíbrio, hein, turminha? Presta atenção. Eu vou levantar e eu vou ficar de frente com o pregador. Então, eu vou ficar, ó, com a perninha direita. Eu vou ter que descer, pegar o pregador azul e colocar no copinho azul. Pego mais um. Azul. Mais um azul. Ah, peguei todos. Agora eu troco a perna. E agora eu vou pegar o prendedor verde. E eu coloco no copinho verde. Ó. Aê, conseguiram? Agora eu misturo de novo. Agora nós vamos pegar todos com uma perna só. Ó. Então eu vou equilibrar. Equilibra. Azul. Azul. Azul, verde, verde e verde. Ah, muito bem. Agora mistura. Agora vamos fazer com a outra perna, certo? Eu fiz com essa que é a direita. Então agora eu vou fazer com essa que é a esquerda. Então vamos lá, hein? Equilibra. Azul, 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 verde, verde. Verde! Muito bem! E aí, vocês conseguiram? Foi muito fácil? Então faz o seguinte, desafia a mamãe e o papai. Quem tiver aí na casa de vocês, chama para brincar também. Quem cair primeiro, perde. Combinado? Então podem brincar quantas vezes quiserem, pode chamar quem vocês quiserem, se divirtam e até a próxima aula. Um beijinho e até!